Pessoal, eu acabei a live agora há pouco e vou estar respondendo a pergunta que fizeram aqui para mim no Instagram. A pergunta da Karen. A Karen mandou a seguinte pergunta para mim: eu tenho uma dúvida que talvez você possa me sanar. Eu estou me formando esse semestre em arquitetura e urbanismo em uma Universidade Federal de Brasília. Aqui, a arquitetura é considerada humanas, apesar das várias matérias de estruturas. Abre parênteses. Sistemas estruturais, concreto, aço, madeira, materiais e técnicas construtivas. Fecha parênteses. Aqui não temos cálculo 1 ou física aplicada, porém essas matérias, que ela colocou entre parênteses, são puro cálculo. Bom, quero me aprofundar ainda mais em construção civil. Decidi me matricular em engenharia semipresencial. Por uma questão de tempo. Porque é a minha segunda graduação e vou precisar de flexibilidade. Porém, estou com medo dos cálculos. Eu não sei como é um curso de engenharia em si, EAD. Você acha que é uma coisa boa ser EAD? Pensei que poderia ser bom, já que tem algum conhecimento na parte de construção, como funciona a estrutura, momento fletor e afins. Mas estou com medo de como seria cálculo 1 à distância. Tenho receio de ser uma decisão burra. O que você acha? Então, eu vou responder agora em áudio para Karen. O que eu acho sobre a decisão dela de escolher engenharia EAD depois dela ter feito arquitetura? Será que é uma decisão burra que ela tomou? E aí vocês acompanham comigo, se vocês concordam ou não, coloca nos comentários desse vídeo, tá bom? Olá, Karen, boa noite, tudo bem? Desculpa a demora em te dar um retorno, são muitas mensagens, a sua mensagem caiu aqui, ficou no limbo, acabei tendo a oportunidade de responder ela só agora. Entendi o que você disse, você é formado em arquitetura. Está se formando esse semestre e quer se aprofundar, resolveu se inscrever num curso de engenharia EAD. E você está me perguntando se é uma decisão boa ou uma decisão burra, né? Primeiro, eu quero parabenizar você pela sua decisão de estar estudando. Não importa se é presencial ou se é EAD, só de você estar fazendo essa escolha já é uma decisão inteligente, certo? O fato de ser EAD é totalmente compreensível você falar da. Por não ser só a primeira graduação, eu sou formado, eu sei quanto é cansativo você fazer uma graduação, tá? Eu sei como é cansativo fazer uma graduação, então é super compreensível você falar que quer fazer a segunda EAD para ser mais flexível. Agora, será que você consegue entender? Será que você consegue aprender cálculo à distância? Eu te garanto que eu te dou 100% de certeza que você consegue aprender cálculo e essas matérias à distância. O problema não é a matéria, o problema é como ensinam essa matéria, tá? E aí, pode ser uma escola, um curso presencial ou um curso online, não muda nada. Se o professor tiver uma didática ruim, vai ser ruim. Se a metodologia da faculdade, a faculdade exige, o professor for ruim, vai ser ruim, tá? Para você ter uma ideia e um comparativo, tem alunos de cursos online, cursos EAD, que fazem curso de cálculo comigo, EAD. Ou seja, o cara tem lá o curso dele na faculdade, tudo online, todos os vídeos, lista de exercício, e ele faz o curso comigo à distância. Por quê? Porque o meu jeito de ensinar é diferente. Porque a minha didática é diferente. Porque ele consegue entender comigo e não consegue entender com o professor dele. Agora, mudaria se o professor dele fosse presencial? Talvez sim, talvez não. Tem professores que dão aula presencial que a pessoa também não entende. Você foi aluna teve a graduação presencial de arquitetura, então você sabe do que eu estou falando. Tem professores que o cara está ali do seu lado, você não consegue entender. Resumindo, eu acho que você não tomou uma decisão burra, eu acho que vale a pena você tentar. E hoje o mundo evoluiu, tem muito material disponível, tem muito conteúdo aí na internet. Se você pode fazer curso gratuito, você pode fazer curso pago. Então eu acho que tem tudo para dar certo e vou estar na torcida aqui para você em breve se formar engenheira. Um grande abraço. Então tá aí, essa é a minha opinião sobre a pergunta da Karen. Se você concorda ou não concorda, coloca seu comentário para eu saber. E se você tem alguma dúvida, manda para mim. Ou aqui no comentário, aqui na área de comentários, ou fala o próprio direct do Telegram, do Instagram. Um abraço, te encontro no próximo vídeo.